nome da Prefeitura de Ouro Fino, do prefeito Maurício Lemes de Carvalho, nós agradecemos aqui a presença de todos nesta noite de inauguração da reurbanização da área central da Rua 13 de Maio, o calçadão da Rua 13. Mais uma obra da administração do município, onde se concretiza um projeto de inovação e modernização do centro da cidade, contemplando a mobilidade urbana, acessibilidade, novo paisagismo e arborização, fomentando o desenvolvimento econômico e turístico. Neste ato, é entregue à população a primeira parte desta benfeitoria. As obras da segunda quadra serão retomadas após o período natalino. A tão famosa Rua 13 está de cara nova, ainda mais bela e renovada. Um presente de Natal aos ourofinenses. Estamos aqui, prefeito, com o coração feliz, inaugurando, entregando à população mais uma grandiosa obra da sua administração. Uma obra no coração da cidade, uma obra que eleva ainda mais a estima do ourofinense, que traz ainda mais orgulho ao nosso povo, à nossa gente. A Rua 13 dos encontros dos ourofinenses de tantos e tantos anos, hoje revitalizada, restaurada, fomentando ainda o desenvolvimento econômico aqui no local e fomentando também o turismo. Poucos sabem como da dificuldade de se fazer uma obra pública. Desde o seu projeto, da sua concepção, da sua ideia, desde a licitação, da contratação da empresa, desde as licenças dos órgãos responsáveis, qualquer que seja o tamanho da obra, é muito difícil fazer uma obra pública. O bastidor de uma obra pública exige garra, perseverança e é muita vontade de fazer, que é isso que o prefeito demonstrou nas mais de 300 obras que ele fez aqui na nossa cidade durante esses 8 anos. Porque esse prédio que vocês estão vendo aqui, ele assistiu muitos acontecimentos importantes em nossa cidade. São 114 anos de história de Ouro Fino e hoje nós estamos mais uma vez assistindo, bem em frente aqui à nossa sede, esse evento maravilhoso. O Éden Clube, né, se solidariza aqui com a prefeitura, com as autoridades, com quem teve essa ideia realmente maravilhosa de fazer esse evento. E Feliz Natal a todos, é o que eu desejo, e que o ano que vem, sem pandemia, né, nós possamos então nos confraternizar com muito mais seriedade, com muito mais satisfação do que esse ano que passou. Muito obrigado. Eu gostaria de falar como cidadão ourofinense, nascido e criado aqui no bairro Pinhalzinho dos Góis. E eu acredito que eu falo por praticamente 85% da população ourofinense que bate em palmas para o mandato do prefeito Maurício e do vice-prefeito Henrique Wolff. No dia 31 de dezembro desse ano, quando o prefeito e sua esposa saírem da prefeitura, poderão passar tranquilamente pelas ruas de Ouro Fino até a sua residência, sem serem molestados por quem quer que seja, porque saem de cabeça erguida. Nós estamos chegando aqui com mais uma obra muito importante para o nosso município, que não é só a questão do embelezamento, e sim a questão do turismo, onde na administração do Dr. Maurício houve um grande avanço. A base para o turismo foi feita. O prefeito entrega o município com todos os ícones da música que leva o nome da cidade a todos os rincões do país e inclusive internacionalmente. Eu tenho orgulho de dizer que as metas que foram previstas pelo prefeito foram alcançadas. E só a garra e o dinamismo dele fez com que isso se concretizasse. Quando vemos gestões como essa, é de nos orgulhar muito. Hoje, Ouro Fino virou uma referência pelo seu trabalho, pela sua honestidade e, acima de tudo, por este importante momento que Ouro Fino está vivendo. Nos 4 cantos da cidade, podemos acompanhar inúmeras obras. Maurício Lemes de Carvalho, um prefeito que fez história, que ficará marcado em nossos corações e em nossas memórias. Tenho muito orgulho de ter sido o vice do Dr. Maurício, agora como prefeito eleito. Vamos seguir as ordens do professor. É um trabalho muito sério, muito honesto que nós fizemos. Agora a jornada é dar continuidade. Então, mais uma vez, eu agradeço à população, agradeço a todos aí, aos vereadores eleitos também.
e dizer para todos aí que estamos firmes, estamos com muita garra. A missão é árdua, é muito, muito firme, mas eu tenho certeza que com a ajuda de todos, inclusive com o Dr. Maurício, vai estar sempre com a gente e a sua equipe, que nós possamos fazer um bom trabalho, iluminado por Deus e pelos nossos padroeiros São Francisco de Paula e Nossa Senhora de Fátima. Eu acredito que o Henrique Wolff trabalhou comigo durante 8 anos, uma pessoa preparada, com experiência no setor público, vai dar prosseguimento e, se Deus quiser, com maiores avanços do que nós conseguimos proporcionar a Ourofino. Mesmo que parcialmente estamos inaugurando aqui, mas o outro quarteirão ficou para depois do final do ano, para não atrapalhar o movimento dos lojistas, que foram muito bacanas, aceitaram aqui aquelas obras, aquela dificuldade que nós proporcionamos para eles, e ninguém contestou. Então a gente agradece a todos os lojistas e dizer que o dinheiro para terminar o Caçadão está depositado na nossa conta, está licitado, está tudo certo. Neste momento, então, nós convidamos as autoridades aqui presentes para o descerramento da placa inaugural. Município de Ourofino, governo 2017-2020, reurbanização da área central da Rua 13 de Maio, Calçadão. Maurício Leme de Carvalho, prefeito. Ourofino, dezembro de 2020. Agora, neste momento, a gente passa aqui a inaugurar as novas instalações do Círculo Italiano de Ourofino, né, que recebe aqui este novo espaço através da Prefeitura de Ourofino, na gestão do prefeito Maurício Lemes de Carvalho. Bom, neste momento eu passo a palavra ao prefeito Maurício Lemes de Carvalho para falar aqui sobre as novas instalações do Círculo Italiano. Dizer, Berdan, que foi uma honra para nós fazermos a sessão de uso desse espaço para vocês, para o Círculo Italiano, porque na realidade isso aqui é um centro de cultura, um centro cultural. E a família italiana, o Círculo Italiano, é a maior cultura de Ourofino. Quando eu vim para Ourofino, antes de eu conhecer Ourofino, o pessoal dizia, você vai para uma cidade de italianos, tem uma grande colônia italiana, tem muita moça bonita que veio da origem italiana. O pessoal falava isso para a gente, eu cheguei aqui procurando os italianos, né? E quando eu cheguei aqui, a primeira pessoa, o prefeito já foi logo Chico Rossi, italiano. Cheguei na Santa Casa, o primeiro que me recebeu, Dr. João Rossi, família italiana. E assim, falei, nossa, mas aqui eu estou no meio dos italianos. Então, italiano, aqui é importante. A família italiana é importante aqui, Ourofino. Faz parte da cultura de Ourofino. Então, eu tinha que homenagear os italianos, a colônia italiana, a família italiana, que são pessoas honradas, pessoas que fizeram de Ourofino uma grande cidade, ajudaram nesse desenvolvimento e na valorização de Ourofino. Inclusive, nos deram aqui vários prefeitos e outras pessoas importantes aqui da direção da cidade. Muita honra a gente estar aqui presente nesse evento, nessa inauguração do Círculo Italiano. Dizer vai ser, Berlan, que muito sucesso. E uma das coisas que a gente sempre viu em Ourofino, que parou agora, mas se Deus quiser nós vamos tocar, é uma festa. A festa dos italianos, que para mim era uma das melhores festas de Ourofino. Então, eu fiquei muito contente de participar algumas aí, depois foi acabando, mas se Deus quiser nós vamos voltar com essas festas aí. Como o Dr. Maurício falou, ele passou para a sessão de uso aqui, nós vamos continuar, estamos de pleno acordo, tá bom? Então estaremos sempre de apoio e vamos trabalhar de mãos dadas aí. Um momento singelo, sublime, mas de grande importância, né, de parceria, né, Berdan, do município de Ourofino, através do prefeito Maurício, do nosso vice-prefeito, prefeito eleito Henrique, todas as autoridades que contribuíram para a vinda da nova sede do Círculo Italiano aqui para o Centro Cultural. O Centro Cultural construído pelo nosso querido prefeito Chico Rossi, revitalizado pelo prefeito Maurício, e que hoje abriga novamente o Centro da Cultura, da Memória Ourofinense. Nós temos a Academia de Letras, agora o Círculo Italiano, é um espaço revitalizado que volta às suas origens. Eu, em meu nome, e em nome de todos os sócios da diretoria executiva do Círculo Italiano, só temos a agradecer de coração ao senhor Dr. Maurício, prefeito de Ourofino.
Da mesma forma, é fundamental poder contar com o apoio da parceria para continuarmos a nossa caminhada. Esperamos que essa parceria perdure em continuidade agora com o prefeito eleito, nosso amigo Henrique Wolff. Que me perdoe, eu gosto de falar Henrique Rossi Wolff. Que, aliás, acho que todos sabem de quantos candidatos tiveram agora, 3 deles têm um nome italiano, descendência italiana. Tá? E o Henrique tinha lá no seu, ele como prefeito e o vice-prefeito também italiano. Tá? Então, um agradecimento especial, que juntos possamos ter muitos resultados positivos em prol da comunidade descendente italiana e a comunidade ourofinense em geral. Declaramos, então, aberta a nova sede do Circo Italiano para acolher a todos. Muito obrigado novamente a todos vocês, principalmente aos prefeito eleito e ao prefeito Dr. Maurício. Entre 9 irmãos, eu sou o caçula mais velho dos 9. E o Bernardo falou assim, ó, o Maurício pediu fazer uma homenagem à família Zerbinati. Eu já falo por ele está chorando, eu também estou emocionado, porque o Dr. Maurício pediu e nós atendemos. Dr. Maurício, pode puxar a corda. Puxa. Ao nosso irmão. Fiz questão de pedir que colocasse o nome do amigo Orlando Zerbinati, foi o primeiro amigo que eu tive aqui em Ourofino. Cheguei aqui, precisava transferir o carro, foi a primeira pessoa que eu conheci, me ajudou, foi um parceirão nessa minha caminhada aqui por Ourofino. Então agradeço a família Zerbinati e homenagem ao saudoso Orlando Zerbinati. Para mim foi uma honra muito grande.